Agora eu quero chamar um cara que, como eu já disse para vocês, ele vai falar sobre ganhar tempo, ganhar dinheiro e ganhar qualidade de vida. Doutor Roberto Caproni, vem pra cá, rapaz, vem. Salve de palmas, vai. Sonzeiro agora, vai. Eu nunca fiz uma palestra com tanta fumaça. Olha, para ser sincero, e eu só vou dizer isso porque vocês são fisioterapeutas, vocês entendem o drama que eu acabei de viver aqui. Na presença de tanta fumaça, e ele, tão eufórico falando, eu logo deduzi, ele não deve ser fisioterapeuta. Eu me afastei. A sorte foi que parei por aqui. Não porque eu estava vendo alguma coisa. É porque o bom senso falou, pare. E eu parei. E quando eu olhei, pensei, se eu não tivesse parado, ia precisar do serviço de vocês. Mas eu tenho certeza que eu estaria em excelentes mãos. Porque a fisioterapia, para eu que fiz odontologia, fique tranquilo, eu não vim aqui mexer na boca de ninguém, tá? Eu já não pratico odontologia há mais de 20 anos. Mas eu tenho uma admiração profunda pela fisioterapia, até mesmo porque a minha irmã é fisioterapeuta, e eu vejo ela fazer coisas que eu falo com ela. Jesus Cristo, se teve profissão, não foi marceneiro, foi fisioterapeuta, porque são coisas que parecem até milagre para quem está de fora. São coisas maravilhosas. Então eu fico muito feliz de estar aqui com vocês, a gente conversando sobre algo que eu acredito que vai fazer diferença na vida suas. Temos aqui em torno de 1.400 pessoas. E o que eu quero é que dentro de 6 meses a 1 ano, que eu receba um e-mail seu e que fale, fez diferença. Foram 45 minutos que realmente fizeram diferença na vida de vocês. Eu estou aqui com esse empenho. Tenho certeza que vocês estão aqui também com esse empenho, porque afinal hoje é sábado. Olha a quantidade de gente que está usando o sábado para fazer churrasco, virar na beira da piscina, quem sabe até na beira de uma praia, e vocês aqui estudando. Se eles tiverem sucesso, e vocês não, a única conclusão é que Deus é injusto. Como Deus não é injusto, o sucesso vem para cá, é claro. Eu quero começar com você com algo bem simples. Porque qualquer coisa que apresentar para você que for complicada, certamente não é a expressão da realidade. Nós temos que simplificar. E o que eu vou te mostrar é muito simples. Isso que está aí é um copo d'água. Não tem nada mais simples que isso. Ok? Um copo contendo água. Tudo bem. Se o copo contém água, o conteúdo do copo é a água. Não falei que ia ser simples? E o que que contém a água? É o copo. Só que eu vou dar um nome para ele de contexto. O copo é o contexto onde a água está. Ou seja, o copo contém a água. E a água é o conteúdo. Até aqui tudo bem? Então tá bom. Você vê, é muito simples. Qual que é o mais importante? A água que mata a sede e que às vezes até mesmo salva uma vida? Ou o conteúdo que contém a água? Fica aí uma pergunta para você refletir. Tá bem?
Seria interessante se a gente pudesse sair ouvindo aí os pontos de vista diferentes em relação a isso. Observe que eu ainda tenho a mesma água. E essa água, sendo contida pelo copo, ou sendo contida por uma garrafa similar a uma garrafa de refrigerante, ou sendo contido por um tubo. Tudo bem? É a mesma água. Qual será que é o preço da água contida pelo copo? Eu acabei de tomar aqui fora a água contida por um copo e me custou nada. Ninguém nega um copo d'água para alguém, não custa nada. Se você sair por aí e pedir um copo d'água, possivelmente não te custa nada, ok? Se eu pegar essa mesma água e colocar dentro de um outro contexto ou num outro contexto, que é uma garrafa, e coloco ali a marca Perrier, o preço é de um refrigerante. Já não, você não consegue uma Perrier de graça. Sai aí fora na rua, peça um copo d'água e você vai receber. Peça uma Perrier de graça, você não vai conseguir. Sabe por quê? Porque Perrier já custa o preço de um refrigerante. Mas olha só, ontem inclusive eu fiz questão de pesquisar, porque eu sei que agora está todo mundo antenado em tempo real. Se você entrar aí agora no Mercado Livre, onde as coisas são mais baratas, você vai encontrar água em spray por R$ 94,00. Qual é que é a diferença da água do copo para a água da garrafa de Perrier para a água do tubo spray? Nenhuma, é tudo água. O que que mudou? Foi o conteúdo ou foi o contexto? Foi o contexto. Conclusão: em termos de sucesso no mercado, o contexto é mais importante que o conteúdo. Entendeu? Essa água é boa? Não. Ela é excelente. Mas ela pode ser de graça, ao preço de refrigerante, ou por R$ 94,00. Tudo bem. Mudando apenas o contexto, nós tivemos um enorme impacto no preço. Ok? É o contexto então, e isso é uma conclusão que nós estamos tirando, que torna os preços irrelevantes para os clientes. Preço relevante é o seguinte: água de graça, água ao preço de refrigerante, ou água ao preço de vinhos, de bons vinhos. De graça, R$ 4 ou R$ 5 é o preço de refrigerante, ou R$ 94. Foi o contexto que fez com que isso acontecesse, ok? Aí você poderá falar assim comigo: Roberto, você está usando duas expressões nessa frase e elas me são estranhas. Expressão 1, valor. E expressão 2, preço. Preço e valor não é a mesma coisa? Não, não é. Preço está em P no dicionário, valor está em V. São grandezas diferentes e a gente confunde. Porque valor é aquilo que o cliente leva. Preço é o que ele paga por aquilo que ele leva. São coisas diferentes. Se eu mudo o contexto, eu posso aumentar o valor. E se eu aumento o valor, preço se torna irrelevante. Em quê? Em tudo na vida. E quando falamos tudo na vida, eu estou falando da fisioterapia. Você, com certeza, é excelente no que faz. Se você não fosse bom naquilo que você faz, você não estaria aqui. Hoje é sábado. Você abriu a mão de um punhado de compromisso e veio aqui para ser melhor ainda naquilo que você faz. Você sabe por quê? Porque os profissionais da saúde no Brasil são muito bons. Eles estão sempre se aprimorando, sempre buscando ser melhor. Se você é tão bom assim, então você deveria ter
Sucesso profissional. Ganhar a quantidade de dinheiro que você gostaria de ganhar, tendo a qualidade de vida que sonhou. Porque se você não tem o dinheiro que você gostaria de ter, e nem a qualidade de vida que almeja, só tem duas possibilidades matemáticas. Um, você não é tão bom assim como pensa. E isso faz mal para a nossa autoestima. Partindo do princípio que esta variável não existe para você, porque você é muito bom naquilo que faz, só tem uma outra possibilidade. Alguém não contou para você uma parte importante do filme. Eu tenho visto por onde vou profissionais da saúde nas mais diversas áreas, extremamente bem sucedidos e outros extremamente mal sucedidos. E muitas vezes aquele mal sucedido no mercado é melhor do que aquele que é bem sucedido. Por que isso acontece? Contextos diferentes. Só isso. Quando eu fiz odontologia, eu via colegas que não eram tão brilhantes ter sucesso avassalador no mercado, e outros muito brilhantes com currículos fantásticos na faculdade que não tinha aquele sucesso que ele gostaria de ter. Por quê? Contexto diferente. É só isso. A parte mais difícil você já fez. Mude o contexto, como nós fizemos aqui, com o copo d'água, o refrigerante e a água e spray. Você com certeza é excelente no que faz. Eu não tenho dúvida quanto a isto. No entanto, o que determina o seu sucesso ou o seu fracasso no mercado é o contexto em que você se encontra. Isso é, o modelo de gestão de mercado que utiliza em seu consultório clínica. Você tem que ser bom na técnica, mas nós temos que pensar em gestão. Nós temos que pensar em mercado, porque é isso que determina o contexto. E é por isso que eu tenho aqui, a partir de agora, 30 minutos, pelos meus cálculos, é isso mesmo? 30 minutos, para mostrar para você 6 passos que vai permitir a você mudar o contexto e você ganhar dinheiro, ganhar tempo para ter qualidade de vida e prestígio social utilizando as modernas ferramentas de gestão de mercado. Ok? Uma informação. Eu estou vendo muita gente anotar, e eu também, quando vejo uma palestra, eu adoro anotar, que é assim que eu guardo. Mas nós estamos no mundo moderno da tecnologia, do WhatsApp e por aí vai. Você tem dentro da sua pasta um material chamado Guia de Gestão e Mercado, que tem tudo que eu vou falar aqui. Então você não precisa anotar, não sei o que quer. E outro detalhe, no meu site depois você vê essa palestra em 25 minutos, quantas vezes você quiser. Não é? Daí, o que é que você faz? Procura prestar atenção e pegar os conceitos, ou tomar um cafezinho, como ele sugeriu. Tomar um cafezinho agora é sacanagem. Mas você procura pegar os conceitos fundamentais aqui, depois lê o guia, não é verdade? E você vai ter todo o conteúdo. E claro que anotar não tem nenhum impedimento quanto a isso. Quais são esses 6 passos que poderão mudar a nossa vida? Eles estão num protocolo. Você me presta, doutor, por favor, um instante. Eu te devolvo. Observe aqui, na parte interna da primeira capa. Esse é o protocolo que eu vou apresentar para você, que tem os 6 passos. É uma técnica, e eu venho estudando isso há 20 anos, tá? Todos os dias da minha vida. Por que que tem sucesso um e outro não? E isso está resumido nesse protocolo, que é uma técnica, um passo a passo, que se você aplicar de forma correta no seu consultório clínica, em 6 meses você dobra o lucro do seu consultório ou da sua clínica trabalhando muito menos. Trabalhando mais não. Trabalhando mais não tem graça. Trabalhando menos. Aí você vai falar assim comigo: duvido. E eu te faço desafio. Coloque em prática e depois me mande um e-mail. É um bom desafio. Você tem meu e-mail aí. E eu não tenho o seu aqui.
Então vocês têm vantagem em relação a mim. Tudo bem. Imagine, para facilitar, que nós temos um rio e que você está na margem esquerda desse rio e do lado direito nós temos a margem direita, e que o protocolo é como se fosse uma ponte que interligasse você com a outra margem, ok? Então, entenda o protocolo como sendo essa ponte. O que que você quer? Você quer ter dinheiro para ter papel colorido? Não, papel colorido não vale nada. Pega uma nota de 100 reais, vá em Tóquio e tenta comprar alguma coisa em Tóquio com 100 reais. O japonês vai olhar para você e vai falar: aqui você não engana japonês não, tá? Esse papelzinho colorido não vale nada aqui, tá? Sabe por quê? Porque o dinheiro, ele é simplesmente o seu trabalho armazenado, que poderá ser desempacotado por você no dia que você não quiser trabalhar mais, ou que não puder trabalhar mais, para ter qualidade de vida. E ele só se aplica dentro da cultura e do local que você vive, em princípio. Você pode converter para dólar ou para yen, mas você não pode usar lá direto. Isso quer dizer o seguinte: que a vida não é ganhar dinheiro. O jogo da vida não é ganhar dinheiro. O jogo da vida é você ter dinheiro para ter tempo, para usar o dinheiro no tempo para ter qualidade de vida. Dinheiro eu posso ganhar e perder a qualquer momento da minha vida. Tempo não. Tempo perdido não recupera mais. Daí vem algo interessante para se refletir. Se você, para ganhar dinheiro, teve que vender o seu tempo, e isso faz com que você não tenha qualidade de vida, me desculpe o peso da expressão, mas você vendeu sua alma para o diabo. E quando nós vendemos a alma para o diabo, um dia ele vem buscar, e é um dia tétrico. Não faz sentido você trabalhar mais para ganhar mais. O que faz sentido é você trabalhar menos para ganhar mais. Aí você me pergunta: mas de que jeito? E eu te respondo: muito simples. Basta ganhar mais por hora. A partir do momento que você ganha mais por hora, você poderá sim trabalhar menos e liberar o seu tempo, e nesse tempo livre você fazer aquilo que você gosta com as pessoas que você ama. E isso chama-se qualidade de vida. Deu para entender? Um sujeito um dia falou assim comigo: Roberto, eu trabalho 8 horas por dia e ganho 10 mil. E ele me falou: e se eu trabalhar 16 horas por dia, eu ganho 20 mil. Eu falei: sim, e você poderá ganhar 40 mil trabalhando 32 horas por dia, e vai estar morto. Aí não tem ciência, aí tem estupidez. Ciência é quando eu ganho 10 mil por dia trabalhando 8 horas e trabalho 4 horas por dia e ganho 30 mil. Aí tem ciência, que é a gestão e mercado. E é isso que eu quero te mostrar. Eu quero então, e você tem aí no seu guia, ganhar dinheiro para ter qualidade de vida e prestígio social. Lembrando que dinheiro, qualidade de vida e prestígio social juntos chama-se prosperidade. Prosperidade. Para isso eu tenho que mirar no mercado, e eu tenho que entender o que é o mercado. Primeiro, o que é gestão? O que é mercado? Considere que o seu consultório clínico esteja aqui nesse espaço. Você vai pensar: é grande? Não importa. Transporte o seu consultório clínico para esse espaço. Você vai observar que tem uma parede no fundo, uma à esquerda e uma à direita, a minha direita, e outra aqui no fundo também. Pois é, tudo que eu fizer aqui dentro desse meio interno, entre essas quatro paredes, chama-se gestão. Gestão é o que eu faço aqui dentro para melhorar meus resultados. Olha uma medida de gestão interessante, que de repente é tão simples que a gente não parou para pensar. Antes de vocês chegarem aqui para essa apresentação, para esse evento, veio alguém aqui e colocou todas as cadeiras para frente. Assim, você observou isso?
Isso é tão óbvio que a gente não percebe. Todas as cadeiras voltadas para frente. Por quê? Porque o indivíduo partiu do pressuposto que numa palestra vocês aprenderão mais se tiverem sentados olhando para frente. Eu vou tomar uma medida de gestão aqui agora. Eu vou sugerir que todos vocês virem a cadeira assim. Amém? E vocês vão ver essa palestra que é apresentada aqui na frente, olhando para o fundo. Você acha que você vai aprender mais ou menos? Menos. Conclusão: virar cadeiras que estavam viradas para frente nessa sala para o fundo é péssima medida de gestão. A boa medida de gestão aqui é fazer isso. Aí você otimiza. Pintar as paredes. Eu poderia pintar essas paredes de vermelho e preto, rajadinho. Você acha que isso aqui melhora o resultado ou piora? Possivelmente jogaria as pessoas em angústia, o vermelho e o preto, e pioraria o resultado. Conclusão: pintar as paredes de vermelho e preto, péssima medida de gestão. Tudo o que eu faço aqui dentro para melhorar resultado são boas medidas de gestão. E o mercado? Mercado é quando eu atuo lá fora. Mercado é lá fora. Gestão é aqui dentro. Mas observe que hoje de manhã, todos vocês estavam lá fora, no mercado, vieram aqui para dentro, que é o ambiente da gestão, passando por aquela porta. Conclusão: aquela porta interliga o meio interno com o meio externo. E tudo que eu faço aqui de gestão repercute lá fora. E tudo que acontece lá fora influencia aqui dentro. Porque essa divisão, gestão e mercado, era meramente didática para que a gente possa entender. Está tudo interligado, ok? Concluindo: gestão aqui dentro, mercado lá fora. Eu vou apresentar então para vocês os 5 passos de gestão que eu posso atuar aqui dentro para otimizar o meu resultado financeiro, a minha qualidade de vida e o meu prestígio social. Aí você vai me perguntar: Roberto, e o 6º passo? Onde está? Lá fora, no mercado. Que passo é esse que está lá fora? E eu te explico. Alguém tem uma folha branca para me arrumar? Totalmente branca. Assim branca, pode ser pequena, grande, isso não importa o tamanho. O tamanho não importa. Olha bem. Pensava-se até 1920 que o mercado, ou seja, o meio externo, era homogêneo como essa folha branca. O mercado é formado de pessoas como nós. Hoje, no final do dia, todos nós vamos lá para fora para o mercado. E nós não somos iguais. Quer ver? Se eu chegar aqui e perguntar o nome do doutor, ele vai me responder. Você vai pensar: ih, caramba, é interativa essa merda. É o preço que paga quem senta na frente. Mas eu vou perguntar o nome dele. Vamos ver? Eu falei para você, prometi coisa simples para você. Giovanni. Giovanni é nome de homem. E se eu olhar para ele, eu deduzo logo, é homem. Olha bem, vou perguntar o nome para ela. Marilândia. Marilândia, e olha a suavidade da voz, é mulher. Conclusão: olha, cara, mercado tem homem e mulher. Agora, o homem e a mulher são iguais? Você está brincando. No aspecto físico não é. E no psicológico? Vamos ver? Você sabia que quando há a concepção do ser humano, pinga muita testosterona, vira um Giovanni. Pinga pouca testosterona, vira Marilyn, mulher. Quando pinga pouca testosterona, cria dentro desse espaço cranial uma estrutura cerebral que é como se fosse um hardware. E aqui cria outro hardware. E aqui gira um software. E lá outro software. Um é o Windows. E o outro é Mac iOS. E tem um que trava o tempo todo. Não vamos entrar aqui no médico quem trava, para evitar problemas, mas não é o que vocês estão pensando. O que trava?
Aqui percebe o mundo e a realidade de um jeito, e aqui percebe de outro jeito. Quer ver no dia a dia? Os dois se casam e o marido fala assim, quando abre a gaveta: meu amor, cadê a meia marrom que estava aqui? E a mulher chega em frente ao nariz dele e pega e fala: é esta? E ele se sente um imbecil. Ela não entende porque ele não viu, e ele não entende porque que ele é imbecil. Já começa o problema. Sabe por quê? Porque o homem tem visão de túnel e a mulher de lateralidade. Mulher percebe muito mais coisa que o homem. Você já viu mulher olhando para alguém algum dia? Eu nunca vi. Mulher não olha, ela escaneia. Ela olha para você e vê tudo. Vê coisas que você nem sabe que existia. Conclusão, sem aprofundar muito: homem é diferente de mulher. Por que que Deus fez duas criaturas que jamais se entenderão? Será que é sacanagem divina? Não, não, Deus não é sacana. É porque os dois juntos dão a cobertura maior da realidade, permitindo a sobrevivência da espécie com muito mais amplitude. Um não nasceu para entender o outro, um nasceu para complementar o outro. E só tem um jeito de conviver essas duas áreas distintas: respeito. É um partir do princípio que o ponto de vista do outro é incompreensível para mim, mas também é verdadeiro, assim como o meu é incompreensível para ela e também é verdadeiro. São diferentes. E fim de conversa. Eu poderia fazer uma pergunta aqui, que se eu fizesse para uma mulher, a palestra acabaria. Então eu vou fazer para um homem. Doutor, por favor, quantos anos você tem? 69. Doutor tem 69 anos. Doutor, você com 69 anos, você percebe a realidade de uma forma. Você lembra quando você tinha 12 anos? Mais ou menos. 15? O doutor lembra quando eu tinha 15 anos? Foi quando eu tive a primeira namorada. Começou a se complicar aí? Olha só. A questão toda é: se o doutor que tem 69 anos hoje, e ele vê o mundo hoje diferente de quando ele tinha 15, certamente diferente de quando ele tinha 10, certamente diferente de quando ele tiver 100. Conclusão: ao longo da história de vida, o ser humano vê o mundo de forma diferente e ele não é igual. Muda. O que é que eu estou fazendo? Eu estou quebrando o mercado em partes, o que chama segmentação. Quem mora na área sul é diferente de quem mora na área norte. E agora, parte do princípio que eu sou ginecologista obstetra. Por quê? Vamos falar de alguém que não tem a ver com a gente, porque a gente pode falar mal e se sentir bem assim. Eu sou ginecologista obstetra. Eu escolho que pedaço? Mulheres? Mulheres. E se eu for só obstetra? Mulheres na fase reprodutiva. E esse grupo aqui, que não faz parte de mulheres na fase reprodutiva? Isso não me interessa. Eu já tenho problema demais em casa. Eu vou focar nesse grupo. Esse grupo chama-se público-alvo ou target. Você vai falar o seguinte: esse cara, troglodita selvagem, saiu de onde, meu Deus? Veio aqui e sujou a nossa sala? E eu posso falar: sujar a sala é uma percepção sua, porque na minha percepção eu não sujei a sala. Na minha percepção, eu estou gerando emprego para essa massa que está sofrendo com a crise. Porque se eu sujo, precisa de alguém para limpar. Então eu sou um sujeito que gera emprego. Esta percepção que eu tenho de um fato chama-se posicionamento. Posicionamento é como o cliente percebe você. Eu foquei nas mulheres porque eu sou obstetra. Sim, que legal. Agora vem uma questão. Deixa eu me colocar no lugar das mulheres e olhar para mim mesmo e ver o que eu vejo, a imagem que eu tenho. Posicionamento é o P6, é o que há de mais importante no sucesso de um profissional. Posso falar para você que para o contexto nada é tão importante quanto o posicionamento. Daí então eu tenho mercado, eu tenho segmentação, target,
e posicionamento. Eu tenho que, você para ter dinheiro, qualidade de vida e prestígio social, você tem que mirar no mercado, que é o P6, e fazer os ajustes nas ferramentas de gestão que estão no meio interno, que são quais? P1, P2, P3, P4 e P5. Ajustando P1, P2, P3, P4 e P5, que está na parte de dentro, ao mercado, que tem o P6, eu mudo o contexto. E quando eu mudo o contexto, eu posso ganhar a quantidade de dinheiro que eu ousar sonhar. Você pode deixar de ser água em copo de plástico e ser água em spray. Porque você já está aí, que é o fisioterapeuta, que é a parte mais difícil do processo. Agora é ajustar contexto. E você ajusta contexto, você ganha muito mais dinheiro. Se você ganha muito mais dinheiro por hora e no total, você tem que trabalhar menos. Se você tem que trabalhar menos tendo mais dinheiro, você terá mais qualidade de vida, que é fazer aquilo que você gosta e estar do lado das pessoas que você ama. É isso que eu estou falando. Daí, o que é o P1? Gestão de produto. Gestão de produto, você responde 3 perguntas que estão aí marcadas no seu protocolo. E aqui eu vou falar rapidamente, porque ela já me falou que só tem 10 minutos. Você viu como é que tempo é importante? Gestão de produto é a seguinte pergunta: eu trabalho onde? Que especialidade dentro da fisioterapia eu faço? E eu trabalho com plano de saúde ou particular? Porque respondendo essas 3 perguntas, eu tenho o diagnóstico organizacional. E eu tendo o diagnóstico organizacional, eu vou para o P2. E P2 é gestão de pessoas. Gestão de pessoas é você ter uma equipe ao seu lado, para que você possa delegar aquilo que o outro faz melhor e mais barato que você. Melhor exemplo de equipe que nós temos no mundo é o time alemão, que meteu 7-1 no pentacampeão dentro do Mineirão. Aquilo é gestão de pessoas. E ali são 8 momentos: recrutar, selecionar, treinar, motivar, avaliar, liderar, delegar e controlar. Ninguém nunca ensinou isso para a gente na faculdade de saúde. Feito isso, que é o P2, são 8 momentos, eu vou para o P3, que é gestão do ponto. O seu consultório é no alto de um prédio ou é de frente para a rua? Aonde que é seu consultório? Porque isso afeta o contexto. E ali, na gestão de ponto, você tem aí, olha lá, 4 momentos: localização, legislação, até a parte de... qual é que é o último que você tem aqui? Humanização do espaço. Tornar o espaço e a própria fisioterapia mais humana. Então lá, P3 são 4 momentos. Você muda o contexto em P2 e P3. E isso impacta no preço, gestão de preço. Aqui em P2 e P3, que é no ambiente amigo, eu agrego o valor e torno o preço irrelevante para o cliente. Aí eu tenho que saber preço de custo, preço final para o cliente, aspecto psicológico de preço, negociação com o cliente, que é o P4. São 5 momentos. E P5 é a promoção, que é a comunicação do meio interno com o mundo externo no mercado. Promoção quer dizer promover a ação através da comunicação. Eu tenho a propaganda, a publicidade, boca a boca positivo de cliente, relacionamento social e relacionamento profissional. A pior é a propaganda. Se você faz propaganda, você está alterando o contexto para pior. Propaganda não é uma boa. Pode ser usada em alguns casos muito específicos, como a radioatividade, pode salvar você ou pode matar. E eu vejo muita gente fazendo muita propaganda ruim, e tem outras ferramentas fantásticas. Na hora que eu ajunto P1, P2, P3, P4, P5, eu fiz a gestão em função do P6. E aí eu tenho uma fórmula que permitirá você ter sucesso. Sucesso, então, que é ter dinheiro, qualidade de vida e prestígio social, é uma função de P1, P2, P3, P4, P5, que é uma função do mercado. Sendo que P1 são 3 momentos, P2 são 8,
Petley são quatro momentos, P4 são cinco momentos, P5 são cinco momentos. E no mercado, nós já falamos três momentos, que é a segmentação, o target e o posicionamento. Esse é o ideal. Se você colocar no plano ideal, você tem um resultado ideal. Mas hoje você vive uma situação real. Qual é que é o seu sucesso hoje? Você tem o dinheiro que gostaria de ter? A qualidade de vida que busca? E o prestígio social desejável? É X? Eu não sei. Por quê? Porque P1 é X, P2 é X, P3 é X, P4 é X, P5 é X e mercado é X. Quando eu identifico esse X para o seu consultório clínica, eu tenho o seu diagnóstico organizacional. Você sabe por quê? Porque eu comparo o real com o ideal, acho um delta, tenho o diagnóstico, elaboro um plano de ação, chego ao resultado. Para ter sucesso no mercado atual, você precisa de habilidade técnica, e é por isso que você veio aqui hoje. Você tem que ser bom na técnica, você tem que ser um bom fisioterapeuta, tecnicamente falando, você tem que ser bom em gestão e bom em mercado. Você poderá aprofundar esse assunto lendo o guia que você tem em mãos. Tem esse livro também. Esse livro foi o primeiro livro a ser publicado no mundo sobre gestão e mercado para consultórios e clínicas. Ele está em espanhol e inglês. Você encontra no nosso site. Você tem no meu site ainda essa palestra em 25 minutos. Você tem textos sobre esse assunto. E para finalizar, eu queria pedir a você que fizesse um exercício muito simples. Imagine o que você faria se tivesse muito mais dinheiro e tempo livre. Opa, bom dia! Cadê a luz? Cadê a luz? Cadê? Bom dia! Ah, mas tá muito fraco, gente. Eu sei que é cedo, vai! Bom dia! Gente, ó, muito orgulho pra mim estar aqui com vocês. Sem dúvida. Opa, bom dia! Cadê a luz? Cadê a luz? Cadê? Bom dia! Ah, mas... Opa, bom dia! Cadê a luz? Cadê a luz? Cadê? Bom dia! Ah, mas tá muito fraco, gente. Eu sei que é cedo, vai! Bom dia! Gente, opa, bom dia! Cadê a luz? Cadê a luz? Cadê? Bom dia! Ah, mas tá muito fraco, gente. Eu sei que é cedo, vai! Bom dia! Opa, bom dia! Cadê a luz? Cadê a luz? Cadê? Bom dia! Ah, mas tá muito fraco, gente. Eu sei que é cedo, vai! Bom dia! Gente, ó, muito orgulho. Opa, bom dia! Cadê a luz? Cadê a luz? Cadê? Opa, bom dia! Cadê a luz? Cadê a luz? Cadê? Bom dia! Ah, mas tá muito fraco, gente. Eu sei que é cedo, vai! Bom dia! Gente, ó, muito orgulho pra mim estar aqui com vocês. Sem dúvida, os melhores fisioterapeutas do estado de Minas Gerais, por um simples motivo. O cara pra acordar cedo, num sábado. E dentro de um ano, tudo ser diferente no sentido de ser muito melhor do que aquilo que você busca. Se você quiser aprofundar mais ainda sobre isso, depois te falei o guia, você está com ele em mãos, você tem um livro. Nós temos um curso chamado MBA Compact. 64 horas onde a gente analisa tudo isso. E o objetivo é como otimizar o seu resultado financeiro, a sua qualidade de vida e seu prestígio social. E nós vamos ter uma turma aqui em Belo Horizonte nessa data, em janeiro. É normalmente em São Paulo. São Paulo tem umas duas turmas ainda esse ano. Belo Horizonte uma vez por ano. Se for do seu interesse, você será muito bem-vindo. E você tem 4 horas de consultoria individual para analisar seu caso, para fazer o seu diagnóstico e o seu plano de ação e ajudar você a implementar para provocar as mudanças. Você recebeu esse material que fala sobre isso, está em suas mãos. E só para encerrar, só mais uma coisa. Quantos anos você tem hoje? Não sei. Vamos supor que você tenha 45 anos. Isso quer dizer que dentro de 20 anos, tem duas possibilidades para você. Uma, você vai estar com 65. Outra, você está morto. Conclusão, a velhice é um excelente antídoto contra a morte. Porque é a alternativa que temos, a outra seria péssima. Quando você tiver 65 anos, você tem 45% de chance de ser financeiramente
independente, melhor, de depender da ajuda financeira de amigos ou da família. Cunhado, é amigo ou é família? Boa pergunta. 28% de possibilidade de contar com o governo. Pô, o governo está quebrado. 22% de chance de ainda estar trabalhando. Que legal. Tem energia, toca em frente. 4% de possibilidade de ser capaz apenas de suprir suas necessidades básicas. Se você somar isso aqui, dá 99. Conclusão: 99 em cada 100 vai se ferrar. A não ser que se tome alguma atitude. Porque você tem 1% de chance de ser financeiramente independente. E é disso que nós estamos falando. Quando eu fiz pós-graduação em psicologia, eu aprendi muita coisa interessante. E eu quis trazer para você aquilo que eu achei mais interessante numa frase. E está aqui. Olha lá. Quem tem saúde e dinheiro não tem problemas. O problema é algo que parasita o ser humano. Que tem problema de saúde, ou falta de dinheiro, ou os dois juntos. Você tem um material nosso que está aí no final, que apresenta o grupo. E como apresentaram a placa? Finalize, finalizo. Aê! Doutor, cara, eu estou extasiado. Vamos olhar aqui para todo mundo. Eu estou realmente extasiado com a sua palestra. Tem alguns pontos que foram os meus favoritos e que eu concordo muito. O que eu mais concordo é... A gente tem que aprender que a mulher é superior, né? O dia que o homem aprender... Ou aprende ou sofre tentando ou aprende, ou aprender. Sofre tentando, né? Ou morre tentando, né? Vai sofrer até morrer. A mulher é superior cognitivamente falando. Todo mundo sabe, gente. Todo mundo que é esperto sabe, ou seja, só as mulheres sabem, né? E você sabe que pela primeira vez na história, nós vamos ter uma presidente num país de primeiro mundo, sim, que é a Hillary Clinton, para ajudar a mudar o mundo. Porque o Trump é um desafio muito grande, né? Conviver com ele. Muitos falam, e a Dilma? Dilma não era mulher. Está bem? A Dilma era a única mulher que, quando passava em frente a um prédio de construção, em construção, os pedreiros não mexiam com ela, é ela que mexia com os pedreiros. Uma coisa que eu achei muito legal também. O objetivo da galera, a parada da água e do copo, genial. Eu imagino aqui no universo da fisioterapia que o copo de água seja o cara que está fazendo estágio, né? E a Perrier seja o cara que está, né? Que tá ali, já tem um consultório e tudo mais. Agora eu fico imaginando como é que é a fisioterapia em spray. Legal, vamos fazer um teste. Porque você, dentro de um ano, inovador, né? Poderia mandar um e-mail e falar comigo: Roberto, hoje eu sou spray. Tem alguém aqui que já se considera fisioterapeuta em spray? Então, gente, pelo amor de Deus, né? Eu quero voltar aqui ano que vem, eu quero que alguém levante essa mão. Combinado? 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 Eles são água excelente. Água excelente. Todos são águas excelentes. Tudo Perrier. Ainda não é spray. Não é spray. Mas isso em breve. Mas é uma água ótima, excelente. Excelente, da melhor qualidade, posso te garantir. Uma salva de palmas para esse gênio aqui do marketing. Obrigado, meu.